Shalom, Hazar, Ilá. Três são os que repelem a Shekhinah, a presença divina do mundo, e causam que a residência, ou seja, a permanência do sagrado, abençoado seja ele, não esteja no mundo. E os seres humanos gritam, e suas vozes não são escutadas. Eles são esse que se deita com a mulher menstruada, pois não tem impureza no mundo tão forte como a impureza da menstruação. A impureza da menstruação é a mais forte das impurezas do mundo. Ele se impurifica e todos os que estão ao seu lado se impurificam com ele. E em todos os locais que vão, a Shekhinah é repelida diante deles. E na época que nós estamos, manter a prática da Torá e o conhecimento sagrado tem se tornado cada dia mais difícil. Eu já ouvi, por exemplo, mulheres, né, dizendo que a proibição de se deitar com uma mulher menstruada é misoginia imposta pelos religiosos. Essas pessoas desconhecem completamente os segredos dos céus. Eu já encontrei com pessoas, né, muito doentes, e que ao bater os olhos nela, nós percebemos que aquela pessoa foi concebida durante a menstruação. E é como está explicado no Sefer HaZohar HaKadosh, né? Não somente isso, mas ele causa doenças ruins para si e para esse descendente que ele gerar, pois por ter o ser humano se aproximado, ou seja, mantido relações com a mulher menstruada, essa impureza pula sobre ele e permanece em todos os ossos do seu corpo. E o descendente que ele gerar nessa hora atrai sobre si o espírito impuro. E todos os seus dias será impuro, pois a construção e o fundamento dele foi através de uma grande e forte impureza, dentre todas as impurezas do mundo. Pois imediatamente quando o ser humano se aproxima, ou seja, mantém relações com a mulher menstruada, essa impureza salta sobre ele, como está escrito, e a sua menstruação estiver sobre ele. Vaikra, ou seja, Levítico 15, 24. Então, nesta época aqui, nós temos que ter um esforço, inclusive, muito maior para manter a prática da Torá, o conhecimento sagrado e respeitar os mistérios do céu e os comandos do sagrado, abençoado seja ele. O segundo, a pessoa, né, que causa com que a Shekhinah seja repelida do mundo. Esse que se deita com a filha do Deus estranho, que coloca o pacto sagrado e o sinal do pacto em uma outra propriedade. Aqui está se referindo a Brit Milá, né, a marca da circuncisão. Como está escrito, e se casou com a adoradora de um Deus estranho, Malachi, capítulo 2, verso 11. Pois estudamos que não há vingança diante do sagrado, abençoado seja ele, exceto a vingança do pacto sagrado, pois ele é a conservação do nome sagrado e o segredo da fé. Fé aqui não é dogma, tá? O que está escrito, começou o povo a prostituir-se com as filhas dos moabitas. Bamidbar 25:1. Então, imediatamente, a ira do Kadosh Baruch Hu se acendeu contra Israel, ou seja, vai har af Adonai ba Israel. O Zohar também explica o seguinte, né? Que todas as pessoas no mundo são marcadas com coroas negativas. O que são essas coroas negativas? São as letras Shin e Dalet, que juntas formam a palavra Shed, que significa demônio, energia negativa, pensamentos impuros, distorcidos. E todas as pessoas do mundo são marcadas com essas duas letras, né, que são as letras Shin e Dalet. De fato, então, a pessoa deve obedecer o comando do sagrado, abençoado seja ele, fazer a Brit Milá, a circuncisão. Porque ao fazer a circuncisão, ele junta, né, as letras Shin e Dalet, a letra Yud, do nome Yud Heh Vav Heh, do nome do Kadosh Baruch Hu, e assim forma o nome divino
Shin, Dalet e Udi, que é o mantenedor do pacto, o guardião da Sefirah, e Esod na Árvore das Vidas, que é o rei Halasodot, o Palácio dos Mistérios. E por isso nós asseveramos o tempo todo e falamos, e recomendamos e falamos de novo que não existem cabalistas que não sejam circuncidados. Se a pessoa não é circuncidada, ela não é um cabalista. Não existem cabalistas que são teólogos, não existem teólogos cabalistas, porque se a pessoa não realizou a Brit Milá, ela não juntou a letra Yud, as letras Shin e Dalet, tudo que sai da boca dela é mentira, engano. Então não se deve nem estudar com eles. A gente fala isso o tempo todo, né? E é conforme está escrito aqui mesmo no Sefer Azohar Kadosh, né? Os líderes do povo são pegos em todas as gerações por causa desse pecado. E eles sabem e não vingam, por isso este pecado cabe a eles de vingar o sagrado abençoado seja ele por este pacto. Esse que coloca essa santidade em uma outra propriedade, sobre ele está escrito: não terás outros deuses diante de mim, e não te prostrarás diante deles, nem lhes dará culto, porque eu sou Adonai teu Deus, um Deus vingativo. E tudo é uma única vingança, por isso a Shekhinah é repelida diante dele. Então essa pessoa que se diz cabalista, mas não é circuncidada, ela está mentindo sobre o nome divino. A Shekhinah não está com ele e em todo lugar em que ele põe o pé, ela é repelida diante dele, né? E esse que mente no pacto sagrado, que está lacrado na carne do ser humano, é como se mentisse no nome do sagrado abençoado seja ele. E esse que mente na assinatura do rei, mente no rei, e ele não tem nenhuma parte no Deus de Israel, a não ser através de um constante, né, arrependimento. Ou seja, ele tem que fazer teshuvá. Por isso que eu falo, muita gente que me procura, ah, eu quero ser cabalista, vai fazer Brit Milá primeiro, né? E aí, se o santo abençoado seja ele no futuro quiser conferir a você a alma de um dos antigos, né, por Girgul, por Ibur, né, aí sim. Mas ninguém vira cabalista da noite pro dia só porque fez um cursinho de 8 aulas. Isso é mentira. Não existe isso, tá certo? A mesma coisa, né, pessoas que se dizendo cabalistas, né, vão se utilizar de ferramentas que não são sagradas e que não são permitidas pela Torá. Essas pessoas não são cabalistas, elas estão fortalecendo a clipá do mal e fortalecendo, né, o domínio da clipá sobre o mundo. Tá certo, pessoal? Então, vamos levar a sério a sabedoria da Torá e com amor no coração. Shalom, Hazá, e lá.